Gente, e ontem eu coloquei a roupa do meu esposo para bater, né, no tanque, roupa de trabalho. E não importa quantas vezes eu procure nos bolsos, minha gente sempre vai ter dinheiro. Olha só, não importa, eu cacei tanto e quando eu botei para lavar, ficou trec, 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 trec. Sequei. Ontem eu botei para secar, né? E aí, hoje vamos tirar aqui as moedas comigo, minha gente. E olha só. Moeda que nada, minha gente. Moeda que nada, viu? Já foi-se o tempo de moeda. Tem mais nenhuma, não. Não importa quantas vezes eu procure nos bolsos. Não sei, parece que faz minar, se esconder, não sei. Acontece aí, minha gente. Quem é aí, esposo de pedreiro, me diz. E eu verifiquei em todos os bolsos, sempre verifico, mas sempre quando eu vou passar, tá lá, batendo. Me dá uma coisa. Acredita? Esse não acredita que tem bicho ali não, que tem prego, pedra, tudo enquanto ali não. Até pedaço de tijolo aparece. E é porque eu procuro nos bolsos. Não sei o que é isso não. Mina. É.